I'm hoping to win the lottery. I would like to take up woodwork, and I'm going to make more money. E aí, e vocês? Quais foram as metas e resoluções que vocês definiram para 2021, para 2021? Você gosta de fazer resoluções de ano novo, definir metas, traçar objetivos? Não, não gosto mesmo, porque eu nunca cumpro e fico frustrada e fico chateada. Não, Nina, não. Comigo não rola. Em inglês eles chamam de New Year's Resolutions. New Year's Resolutions. I hate New Year's Resolutions. Bom, nesse vídeo a gente vai ver como falar de resoluções de ano novo, New Year's Resolutions, em inglês. Uhum. A gente vai aprender a usar as expressões mais comuns que eles usam quando eles querem falar sobre isso. Expressões são... I hope to... Eu espero que... I'm hoping to... É mesmo também... Sim, I'm hoping. Você só mudou um pouco a forma do verbo, né? Uhum. Você pode falar I hope to ou I am hoping. I'm hoping. I would like to. Eu gostaria. I want to. Eu quero. E mais uma expressão. I'm going to. I'm going to. Aí no caso você está dizendo que você vai fazer. Definiu, tá certa, tá decidida. Eu vou fazer isso, eu vou fazer aquilo. I'm going to. Essa ordem que a gente colocou, essas expressões, é num crescente de decisão. Isso, vai. Daquela vontade que você tem de fazer alguma coisa, daquela esperança que você tem de fazer, até a coisa decidida, definida que você vai fazer. Uhum, sei. Então, pra gente poder desenvolver esse assunto, a gente pesquisou aqui as resoluções de ano novo mais comuns aí pelo mundo. Então a gente vai reagir a essas resoluções usando essas expressões que a gente falou aqui pra vocês. Inclusive vocês aí já podem ver se identificam com esses itens, se vocês vêm fazendo essas resoluções aí já há algum tempo. Várias dessas passaram pela minha vida, eu acho que por isso que hoje em dia eu não gosto mais. As coisas não aconteceram, não. Então melhor não fazer resolução nenhuma. Não. Qual é a primeira? Learn a new skill or a new hobby. Essa é massa. Would you like to learn a new skill? Yes, I would like to learn woodwork. Woodwork. Marcenaria. Isso, acho massa. I love marcenaria. I love marcenaria. English and Portuguese. I love woodwork. Mas é só I hope to, porque é um hobby que é caro. É quase um I wish. É, um I wish. É um desejo que a gente não vê como uma coisa vai acontecer, na verdade. I wish. E não vou botar minha energia nenhuma pra fazer isso acontecer, sinceramente. Tem umas coisas que complicam essa coisa de a gente começar a fazer marcenaria. A primeira é a questão do espaço, né? A gente não tem um local muito grande. Ó, barulho, sujeira, equipamentos grandes. Sem chance. E você? Eu o quê? What would you like to learn? A new hobby or skill? I would like to learn a new language. Oh, nice. Maybe French, maybe Italian. Ah, italiano. Italiano. Parla l'italiano? No, no parlo l'italiano. O Malé é bella ragazza. Ai, meu Deus do céu. Tá certo isso, bella ragazza? Sei lá. Bom, eu estudei italiano quando eu fiz letras. Eu estudava inglês, português e italiano nos primeiros semestres. Aí eu acho que eu fiz os 3 ou 4 semestres de italiano. Aprendi um pouquinho. Imparato pouco, ma dimenticato tutto. Mas eu tenho vontade de estudar italiano de novo. Então não é uma resolução para esse ano. It's something that I would like to do. It's something that I would like to do. I would like to learn Italian. I would like to learn French. Maybe one day. In 2021, I don't know. Próxima. Make more money. Fazer mais dinheiro ou ganhar mais dinheiro. And spend less money. Gastar menos ou save more money. Então, alguma dessas aí você definiu como meta para 2021? Make more money. Make more money. Oh, that's a very good resolution. Aonde? No canal Brits English. Certo, legal. Mas essa coisa de fazer mais dinheiro, ganhar mais dinheiro, não basta só fazer a resolução, só dizer qual é a meta, né? Você tem que também traçar seus objetivos e traçar e definir como você vai conseguir isso. E essa é uma questão muito complicada quando a gente faz as resoluções, as metas e os objetivos para o ano novo, né? As pessoas, na verdade, pensam no que elas querem, dizem o que elas desejam, mas elas não fazem um plano de ação. Para qualquer meta. Para qualquer meta. É o problema das metas em geral, né? Você estabelece o objetivo, o alvo,
mas o caminho para alcançar perde no primeiro dia útil. Bom, em relação a dinheiro, vocês têm aí alguma resolução para 2021? Escreve sua frase ou aí no seu caderno, ou deixa aí nos comentários e vai praticando aquelas expressões. Próxima. Exercise more. Exercise more. Fazer, fazer mais atividade física, malhar mais. Exercise more. Você diria o quê? Você diria I hope to exercise more, I would like to exercise more, or I'm going to exercise more. I want to. Só um tempinho aqui. É legal isso em inglês, quando você fala assim, I want to. Fica subentendido que você quer dizer I want to exercise more. Mas como a gente já sabe que está falando de exercise more, você nem precisa trazer o restante, né? Uhum. Então Silvinha falou, I want to. But... I'm Silvinha, I'm disgusting. Você já fez essa resolução aí várias vezes na sua vida e nunca rolou isso? Tem 43 anos que eu faço essa resolução. Bom, e vocês? Vocês já definiram isso como meta em algum ano de exercise more? Escreveram lá, mas não rolou? Bom, vamos para outra resolução? Eat healthy. Ok, comer melhor, comer comida mais saudável. Eat healthy food. E aí? Ah, é assim, eu gosto de comer, eu gosto de comer porcaria. Então eu não quero parar de comer porcaria. Eu quero incorporar coisas mais saudáveis. Como é que você diria isso usando as nossas expressões? Eu acho que a gente pode usar I'm going to start eating healthier food. E-R aí é o sentido de mais, mais saudável. Então, you are going to eat healthier food. Tá resoluta, tá decidida, firme no seu propósito? Até amanhã. Esse é o problema. A gente está fazendo esse vídeo dia 10 de janeiro. Eu tenho certeza que um bocado de resolução de ano novo já se perdeu essa semana. Na primeira segunda-feira já foi, né? Oxi! Primeiro dia útil já era. E vocês, em relação à comida, tem alguma observação a fazer? Alguma resolução para o novo ano? Próxima resolução? Travel more. I'm not going to travel more. I have no intention to travel more in... 2021. As coisas estão muito complicadas ainda, né? A gente não sabe, por conta da pandemia, como essas coisas vão ficar. Então, é uma resolução, é uma meta... Para 2022, 3, 4, 5. Tem gente que tem isso como um hábito, né? Todas as férias, todo recessozinho, dá uma viajada. Então, tem muita gente sentindo falta disso. Por isso que já tem gente programando, assim, várias viagens para 2021, logo depois da vacina. E vocês aí, estão nessa coceira também? Já colocaram isso como meta para 2021 viajar? E a última, pra gente passar a régua, é quit smoking. Quit smoking. Quit seria deixar de fumar, né? Deixar de fumar, parar de fumar. A palavra quit. Quit smoking. Você também pode falar give up. Give up smoking. Toma nota. Quit smoking. Give up smoking. A gente não fuma, então não tem como parar, né? Pois é. Tem um hábito que você gostaria de deixar de fazer? Algum hábito que you would like to quit? I have no intention to quit any habits. I want to quit drinking coffee. Não, não. Na verdade, eu quero só diminuir a quantidade de café que eu bebo. Em inglês seria I want to reduce the quantity of coffee that I drink. Eu não sei se eu vou, but I would like to. Beber café de noite já tá afetando um pouco meu sono, então acho que é hora de, pelo menos de noite, no final da tarde, stop drinking coffee. E aí, e vocês? Quais foram as metas e resoluções que vocês definiram para 2021, para 2021? Escreva aí no seu caderno ou deixa aí nos comentários. E se uma de suas metas é aprender inglês, continua aqui assistindo nossos vídeos, praticando a pronúncia e treinando no ouvido com as músicas. Assiste os vídeos do Inglês da Gente, que é uma série aqui no canal, onde a gente usa várias estruturas do dia a dia. Para situações do dia a dia. Isso. Inclusive, isso é importante para vocês que estão aprendendo inglês. Quando vocês pensarem assim, ah, quero aprender inglês. Porque quando você pensa em quero aprender inglês, é um marzão. É como se você estivesse no mar. Então, se você estiver estudando inglês, defina assim, ó. Ah, eu vou aprender a falar sobre minha rotina. Isso, pula a primeira ondinha. Exatamente. Pega uma onda. Você vai surfar uma onda. Depois que você surfa essa onda, você pode até surfar a mesma onda de novo para ir ganhando mais habilidade, isso, desenvolvendo mais a coisa. Surfa a mesma onda várias vezes. A onda é falar sobre minha rotina. Depois vai pegar uma outra onda. Vou aprender a dar opinião em inglês.
Aí você surfa essa onda aí até você ficar confortável nessa onda. Depois você aprende a falar sobre outras coisas em inglês. E aí você vai se situando no mar, tá certo? Porque se você falar, ah, eu vou aprender inglês, é como se você estivesse boiando no mar. É uma vastidão. Essa metáfora é boa, porque assim, quando você tá falando que você vai boiando, boiando, chega uma hora que você cansa. Aí fica desestimulado, não pode. Então vamos pegar onda. Então é isso, pega a onda, surfa a onda, aqui no caso, os tópicos, né, um assunto e tal. Quando você estiver confortável nessa onda, nesse assunto, pega uma outra onda. Assim vocês vão aprendendo, tá certo? Que vocês então tenham um ano novo muito bom, o ano de 2021. Com resoluções definidas, com metas definidas ou não, tá certo? Porque também a gente pode aproveitar a vida com as coisas boas que a vida nos oferece, sem necessariamente a gente estar sempre querendo controlar tudo, né? Então, com resoluções, com planos e metas, ou com a vida acontecendo da maneira que ela sempre aconteceu, espero que seja um ano bom para todos nós. Um beijo para vocês e até o próximo vídeo!